Novidade! Foi lançada hoje uma nova atualização para o Minecraft Bad Rock Edition, que corrigiu alguns problemas bem importantes. Tinha um problema que o pessoal tava perdendo as armaduras lá nas câmaras de julgamento, que os mobs pegavam e depois elas não sumiam, não voltavam. Entre outros problemas, tivemos correção de mob de Breezy, paridades e vários outros detalhes. E novidades também no modo editor. Então olha só, preste atenção nesse vídeo, que ele tá muito bacana. Ah pessoal, mas antes, só lembrando que recentemente eu postei esse vídeo aqui, que é um tutorial para você fazer um farm de ferro na versão 1.21 do Minecraft. É um tutorial atualizado e um modelo bem eficiente. Eu também quero aproveitar para recomendar esse vídeo aqui de top 5 seeds muito legais para você jogar nova atualização 1.21. São seeds excelentes. Eu vou deixar os links dos vídeos aqui na descrição. E agora vamos prosseguir. E também pessoal, eu estou aqui nessa página oficial do Minecraft. A nova atualização que temos hoje é essa aqui, a Minecraft Beta Preview de número 1.21.20.21. Só um detalhe, a página é bem longa, tá? Temos aqui realmente muitas correções, muitos ajustes, então vou focar aqui naqueles que são principais, tá? Porque tem muita coisa. Tem até novidade aqui no modo editor, que é bem interessante. Então, bem, vou traduzir a página e ler para vocês aqui as partes principais. E também, pessoal, traduzir a página e vamos focar aqui. Recursos e correções de bugs. Aí temos aqui, olha só, as informações sobre as bandeiras, que são os estandartes. E aqui fala que espelhou a parte de trás das texturas do banner da caveira, o Guster e o Flow. E temos aqui na parte de blocos que foi corrigido um problema com a textura da laje de quartzo. Bom, então sobre os banners, temos aqui uma imagem que mostra o que estava acontecendo, que é sobre o espelhamento na parte de trás dos banners, mas sinceramente não entendi muito bem qual foi o problema, tá? Mas tivemos uma correção nesse sentido em relação aos banners. E sobre o quartzo, o que estava acontecendo é o seguinte, é que a laje de quartzo comum estava usando a textura de outro quartzo no jogo. Percebam que a parte de baixo aqui é uma textura diferente desse outro quartzo aqui tradicional, tá? Era essa a diferença que estava rolando, um probleminha, mas que já foi ajustado. Bom, avançando, agora temos aqui a parte de jogabilidade e aqui temos uma relação bem grande de problemas que foram corrigidos também. Eu vou citar dois aqui no início que são bem importantes, tá? O primeiro é esse aqui. Foi corrigido um problema com Shroud Spawners não ejetando itens em mundos antigos. E o que acabava acontecendo? Quando você criava um mundo antigo e depois atualizava, ia jogar naquele mundo antigo, o que acabava rolando? Os Shroud Spawners não estavam gerando os drops. E vou mostrar tal que estava acontecendo, só que antes também quero citar isso aqui. Mobs gerados por menos Shroud Spawners agora largam itens que coletaram. E o que acabou acontecendo? Olha só, quando você derrotava, ou melhor, quando você era derrotado por um mob que estava sobre aquele efeito sinistro lá na Trial Chamber, você perdia seus itens e ele pegava, você não conseguia pegar mais. Só que agora isso é possível. E deixa eu mostrar um pouco desses bugs. Bom, então olha só, nesse vídeo aqui temos o que estava acontecendo. O jogador derrota as criaturas, aí o Troll Spawner, ao invés das recompensas, simplesmente não estava dando as recompensas. E claro, isso aqui é um bug bem grave, mas é porque estruturas antigas, quando eram atualizadas, estava acontecendo isso, tá? Mas foi corrigido. Já outro problema era esse aqui. Quando o jogador era derrotado, nesse caso, ele deixou cair os seus itens aqui na derita. Aí o que acontece? Normalmente os mobs podem pegar e equipar, só que quando ele ia tentar conseguir os itens de volta, é digamos que derrotando os mobs, simplesmente os itens não caíam no chão para ele pegar. Aqui acabou não dando certo, mas quando ele volta lá, olha só, ele derrota o mob e realmente não consegue dropar o item que era dele, tá? Ou seja, quando você perdia seus itens e os mobs pegavam, você não conseguia recuperar mais. Só que isso foi corrigido, pelo que eu entendi nessa versão de hoje. Bom, e de volta aqui na página, temos algumas correções aqui sobre crafts, entre outros detalhes, tá? Mas não quero entrar muito nessa parte aqui, já que tem uma correção importante. Foi corrigido um bug onde o Breezy poderia ficar preso em um lugar sob um teto de blocos enquanto atacava. É um bug que foi corrigido, tá? E aqui temos outros bugs corrigidos também. Por exemplo, as cargas de vento lançadas pelo jogador não tem mais a chance de causar um de dano por acerto, ou seja, essa bolinha antes, o poder de vento estava causando mais, só que agora esse dano aí foi controlado. Aí temos aqui mais informações, tá? Inclusive isso aqui é muito importante. Usar o tridente com encantamento contra a corrente agora cancela corretamente a redução de dano de queda da carga de vento. Muitas pessoas estão tentando, digamos que, aproveitar o tridente do Minecraft com aquele encantamento que já existia para ter, digamos que, mais eficiência, só que estavam tendo algumas dificuldades e tivemos aqui uma correção nesse sentido. E tem aqui realmente outras correções, tá? Mas não quero focar muito nessas aqui com vocês, porque tem mais coisas para gente conferir lá abaixo. Bem, então temos aqui agora a parte sonora. Galera, a versão de hoje está bem grande. Vou tentar ler de forma acelerada, tá? Olha só, os sons de criação e falha do crafter agora tem um deslocamento de tom aleatório. O som de falha do artesão, que é o crafter, agora tem
tem uma distância máxima de 3 blocos ao invés de 5. Aí temos aqui mais detalhes sobre essa questão de som. Olha só, o som aberto da porta do cofre agora tem um tom diferente. Os sons de intervalo do Trial Spawner agora tem tons diferentes. Enfim, se você curte a parte sonora do Minecraft, se você presta muita atenção aos sons do jogo, aqui tem, olha só, muitas mudanças, tá? Aí avançando ainda sobre a parte sonora, temos agora a parte musical. E é dito que a música Echo in the Wind agora toca no bioma Lush Caves. E temos aqui, olha só, o 5, The Side, Relic, Creator e Creator Music Box e Precipo agora estão atribuídos ao controle deslizante Jukebox e Notebook. Enfim, tanto a parte aqui sonora dos efeitos como a parte de música também receberam atenção, tá, nessa versão de hoje. Bem, avançando, temos aqui a parte de paridades. Aqui é dito que os caules de cogumelos gerados naturalmente não soltam mais cogumelos quando extraídos. Avançando, a chance de obter cogumelos máximo de 2 de bloco de cogumelos marrom e vermelho foi aumentado para corresponder à versão Java de 10% por cogumelo para 11,11%. É dito que agora o Baiacu na versão Bedrock dá efeito náusea 1 ao invés de efeito náusea 2 quando consumido. Uma paridade também está em relação a Java Edition, só lembrando que paridade é esse esforço para manter a versão Java e Bedrock semelhantes. Avançando, zogmas agora emitem sons de raiva ao perseguir o jogador ou mobs. Abelhas agora começam a sofrer dano de afogamento após um segundo que estão debaixo da água. Fabricar um cobre cortado oxidado em Stone Cutter, que é o corto de pedra, agora produz duas placas ao invés de uma, um ponto positivo. E aqui temos que a fabricação de tijolo de quartzo a partir de bloco de quartzo agora rende 4 tijolos de quartzo ao invés de um. Novidade bem legal para o pessoal que constrói esses itens. Bom, prosseguindo, agora temos aqui a parte sobre o modo editor, tá? Que é um modo especial do Minecraft que eu acho que poucas pessoas usam, só que ele vem recebendo aprimoramentos constantemente e aqui de forma bem resumida. Agora você consegue editar dentro do próprio modo editor algumas opções, digamos que de céu, por exemplo, entre outros detalhes. Deixa eu até mostrar aqui de forma rápida um post que eu vi no Twitter, ou melhor, na rede social X. Bem, então olha só, o post que eu quero mostrar para vocês é esse aqui, feito pela Kylie, tá? Aqui na rede social X, eu traduzi e é dito o seguinte na descrição: atualização do editor na Bedrock Preview de hoje inclui uma visão antecipada dos recursos de edição gráfica adiada. Visualize rapidamente as alterações em todas as diferentes configurações disponíveis para criadores. Aí temos aqui, olha só, um exemplo. Temos aqui o céu na cor natural, tá? Aquele tom azul, sendo que no modo editor agora conseguimos editar a própria cor do céu. E olha só que interessante, aqui temos um exemplo de como a cor do céu vai mudar. Tá aqui a paleta de cor azul. Aí olha só, ela vai começar a mudar de um lado para o outro e simplesmente a gente consegue dentro do editor realmente agora mudar a cor aqui, olha só, dentro do game, lembrando, no modo editor. Bem interessante, e aqui é apenas um dos exemplos das funções ou recursos que chegaram. Bom, de volta aqui na página, ainda tem bem mais informações sobre o modo editor, tá? Só que eu vou deixar o link dessa página aqui na descrição para esse vídeo não ficar muito longo, mas tem muitas novidades. E temos aqui a parte de gráficos, temos aqui a parte dos recursos técnicos experimentais, inclusive essa parte aqui sobre shaders. Só que vou deixar para falar sobre esse assunto aqui dos shaders em outro vídeo, beleza? E bom, pessoal, por enquanto é isso. Como podemos conferir, tivemos aí muitas correções e ajustes para a versão Bedrock Edition, mas só lembrando que nessa altura do campeonato, só para vocês terem dúvidas, o foco não é mais adicionar recursos e realmente corrigir, ou seja, o que tiver que ser adicionado agora deve chegar um pouco mais adiante e provavelmente ficará para a versão 1.22 do jogo, ou seja, o próximo tema, a próxima atualização do game. As únicas exceções que talvez aconteçam possam ser aí no modo hardcore, tá legal, e também algo sobre shaders, mas sinceramente são recursos que eu acho que ainda vão ficar como, digamos que, experimentais. Mas por enquanto é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!